que alegria de viver! Eu sou o Guru do Malai e você está assistindo ao Café com o Guru, aquele cafezinho bom que a gente entrevista pessoas incríveis para você ganhar alguma coisa boa na sua vida, para você ter felicidade, como eu sempre começo falando. Alegria de viver. E é isso que a gente faz aqui. A gente tem alegria de viver, de ter um propósito de vida, coisas boas e maravilhosas. Eu estou com ela aqui, que já é da família, da família Paranormal, da família do Café com o guru, que é a Suzy Maria. Tudo bem, Suzy? Tudo maravilhoso. Muito obrigada de novo pelo convite, guru. Que legal! Então, como a gente estava falando aqui antes de começar, eu queria que você fizesse uma apresentação formal para as pessoas saberem quem é a Suzy Maria antes de a gente começar o assunto. Maravilhoso! Suzy Maria é alguém que, que eu falo que tem três vidas numa só. Eu sou uma executiva, 42 anos no agronegócio, então, uma carreira profissional muito sólida no mundo da, do corporativismo. Eu sou uma mãe de família que tem três filhos e um neto e adoro a família, mas eu sou uma especialista em paranormalidade e mediunidade, porque agora com 59 anos já são 55 que eu vivo no meio deles e 38 anos que eu trabalho dentro de uma casa de oração desenvolvendo pessoas. Maravilhoso, belíssima apresentação. Então a gente está aqui hoje com a Suzy, que é muito querida, para falar do caminho. De Santiago de Compostela. Todo mundo já ouviu esse nome, eu mesmo já ouvi, mas a gente não sabe necessariamente o que é, aonde é e o que acontece. Então eu queria que você começasse a falar, que a gente separou muito material legal aqui, do que, que é o caminho de Santiago de Compostela. Vamos começar falando geograficamente, espiritualmente, que você fez isso agora recentemente. Foi maravilhoso, Guru. Eu fiz dois caminhos, mas o que nós vamos falar hoje foi o primeiro que eu fiz no final de 2022, então há 17, 18 meses que eu voltei de lá. O uhum. caminho de Santiago de Compostela é o caminho que representa os peregrinos que no tempo das cruzadas, então nós estamos falando que eles começam a caminhar no ano 900 até o ano de 1100 depois de Cristo, então nós estamos falando em torno de mil anos atrás. E esse caminho era muito famoso porque descobriu-se no ano uhum. de 800 depois de Cristo que o túmulo do apóstolo Tiago Maior, irmão de João Evangelista, foi o corpo dele foi depositado em Santiago, isso são Tiago de Compostela. Então, de, e porque Compostela campo de estrelas, porque era como eles seguiam o caminho, seguindo as estrelas achavam onde estava o corpo de Santiago. Ele é enterrado em torno de 70 depois de Cristo lá quando morre e ele é levado de Jerusalém para lá porque ele pregou justamente nessa região do norte da Espanha. Uh, ele andava no sul da França, é a região que ele pregou muito. Então Santiago é, é para nós hoje uma representação do talvez o único túmulo que nós temos dizendo que lá estão os ossos de um apóstolo direto de Jesus. Por isso é uma peregrinação tão importante. Então em 800 depois de Cristo alguém passando cai numa gruta, cai na gruta encontra um túmulo. No túmulo tem escrito com as letras no tempo de Jesus aqui jaz Santiago de Compostela, o apóstolo dele. Assim ele chamou o rei da época, o rei manda pesquisar e descobre que sim, o corpo dele tinha sido levado para lá. Então, essa peregrinação começa há 1.200 anos e é famosa até hoje. Então, é uma peregrinação cristã, mas também é uma peregrinação de libertação de você fazer algo é, só por você. Você está sozinho no caminho, numa dificuldade muito grande, os caminhos eles reproduzem. O que eles passavam, o mais perto do que eles passavam nessa época de mil anos atrás. Então, um caminho perigoso, difícil, passa por floresta, por montanhas, é, não passa quase por cidades, as cidades são muito pequenininhas. E, no longo desse caminho, eu fiz, tem vários, tem mais de 40 caminhos, mas um dos mais famosos é o conhecido como francês, começa no sul da França, uhum. termina em Santiago de Compostela e dura 800 quilômetros a pé, em torno de 40 dias caminhando nossa que legal então vou fazer um resumo aqui né então acontece que você é, realmente vai ver um lugar onde um apóstolo de Jesus Cristo né porque a gente fala Santiago de Compostela mas não sabe exatamente o que é isso. tem nomes que são famosos tal tá? ah, o caminho o então é isso ele caiu lá numa gruta e descobre o, túmulo, o do apóstolo, túmulo do apóstolo que é trazido de Jerusalém, mas por que que ele foi trazido para tão longe de Jerusalém é. para esse local na Espanha? Não só porque ele pregou muito, mas ele gostava demais. Então os discípulos dele falaram nada mais justo que enterrar na terra que ele mais amava, que era a Espanha. Mas assim, ele não era de lá. Não, ele era de Jerusalém. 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 Tiago é o Tiago maior, né? Um dos 12 apóstolos. Que legal. eu até trouxe aqui nas fotos que eu trago, uhum. eu trouxe a foto do túmulo da do, onde tem hoje a urna dele com os ossos dele lá na Catedral Lá de São é o Thiago. fim ou o começo? Lá é o fim. É o fim, então, Lá é o fim. <laughs> lá só não é o fim do mundo porque logo depois <laughs> você vai para Finisterra, que é a última 20, 30 quilômetros depois, aí é o fim, você chega no mar. Mas é o, fim da, é o fim da caminhada que ele fez. Isso é quando você encontra o apóstolo. Quando né? você encontra o apóstolo, isso Entendi. mesmo. Então vamos começar agora do começo. A gente fez igual o filme Cult, a gente começou do fim para ir para o começo. Muito isso. bom. <laughs> então vamos lá, o começo da, dessa história e como começa tudo. É, como eu fiz, eu, na, escolhi eu com o Daniel, meu filho, nós uhum. fizemos juntos essa caminhada. É, como nós decidimos fazer o caminho francês, e ele começa justamente no sul da França em Saint Jean -Pied, Pied de Port. Então essa cidade também é muito famosa, pequena, antiga, onde você começa. Você registra que você vai começar a caminhar a pé a partir daquele dia. Então primeiro você tem que fazer um bom planejamento, olha os diversos caminhos, mas esse é sem dúvida um dos mais famosos. Então você, e é um dos mais antigos, então você vai nessa cidade, chega lá, você, como é que nós chegamos? A gente desceu em Paris, na França, uhum. pega um trem até Saint-Jean, quando desce do trem, põe a mochila nas costas e começa a caminhada desses 800 quilômetros que é o que representa esse caminho, que a chama de caminho francês. Hum, é longe de Paris ou não? Esse? É, uh, Sanges San, é uns 800 km também. É longinho. Porque Santiago está uns 1.600 km de, de Paris. Paris. É longe, é longe. Você desce, você desce em Paris, vai até o sul da França e dali sai caminhando sai a pé. Sai caminhando. Sai caminhando. E aí, Guru, você descobre que você não precisa de quase nada. Porque qual é o segredo do caminho? No primeiro dia, no segundo dia, você está inteirão, você está animado. <laughs> no terceiro, no quarto, no décimo, a mochila de 5 quilos pesa 25 quilos. Você descobre que você não precisa de um shampoo especial, de creme para as mãos, não pinta a unha. Você vai deixando tudo aquilo que é bijuteria, você vai largando. <laughs> Mas assim, uma grama você larga, você não leva moeda para não pesar. Porque realmente o caminho vai ficando muito pesado. Então, a grande primeira lição de Compostela é que você precisa de pouca coisa: uma muda de roupa, um sapato no pé e a proteção para não passar calor ou frio é ou chuva. É isso. Você leva o mínimo possível. E um pão dentro da mochila se der fome no caminho. Maravilhoso. Isso eu quero que você repita isso para o mundo ouvir. Nós não precisamos de tanta coisa, porque é, você está se carregando ali, né? Você está carregando peso, <laughs> peso morto. Sempre. Aí <laughs> creme para a mão, para o olho, para não sei o quê. É, e ai meu Deus, eu tô seco, eu tô não sei o quê. E você foi se livrando dessas Tudo maldições. Grampo, aí. joia, roupas extra. Você, inclusive, é famoso no caminho. Você encontra alguns albergues. A gente, é, é muito servido de albergues, né? Então, nos albergues tem, inclusive, local que diz assim, achados, é, doados e perdidos. Porque a pessoa deixa lá <laughs> mesmo. Não, aí você olha lá, tem repelente, tem shampoo, tem creme, creme para os cremes caros inclusive, creme de barbear, é, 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 o gilete, você vai largando porque realmente não faz sentido. Não sobra tempo. Uhum. Você tem muito tempo a ficar meditando e quando chega no final do dia, cada trajetória é de 15 a 25, 30 quilômetros por dia. Alguns mais afoitos fazem até 40 num dia. Você... Não usa, porque você, quando chega lá, você está tão cansado que você quer um banho, uma comida muito simples, que eles chamam menu peregrino, e cama. Não, não, você não pensa em mais nada. Você não, você não usa o celular porque quase não pega. Mesmo que você tenha uma, uma internet potente, não faz sentido. Você não trabalha porque não tem escritório. É, é tudo Você não usa dois calçados porque você tem que levar um calçado bom, com dois números maior porque o teu pé incha demais. Nossa. Então, você não tem nada, nada extra, a não ser o que você precisa para o dia da caminhada. É, olha, quase é. que remete ao tempo dos discípulos de Jesus que ele dizia: é. só leve o que você precisa para hoje. É isso. E, e celular se não usou, como que você acertava o caminho? Não, aí tem um site. Você, é, é, hoje o caminho é muito, é muito bem servido. Mas <laughs> Tem duas formas. No analógico, o caminho inteiro, a cada 500 metros, tem um símbolo, que é uma seta com uma vieira, com o símbolo da, da concha. Para onde ela estiver virada é o caminho. Se você se perder, você anda a rua, vai à rua, anda a floresta, você acha o caminho. O caminho te acha sempre. Então, o primeiro é isso. No, no, no analógico, você vai encontrar porque ele é muito bem sinalizado. sinalizado. Mas no, no digital, você tem um site chamado Peregrino, que te diz onde você está. Quantos mestres tem que subir e descer, qual o grau de dificuldade, a temperatura, você consegue ser acompanhado pelo site? Realmente, tem um site gratuito maravilhoso. Legal. Então, você Bom, não a se estrutura é boa, A né? estrutura é boa. Ela é assim, ela é antiga. Você chega nos albergues, são albergues de mil anos atrás, mil e cem anos. Então ele não tem quase estrutura. Você é, são. Isso quando a pessoa fala assim, eu quero fazer o caminho do peregrino e gastar pouco. Então, ele vai ficar em albergue, onde são, sei lá, 40, 50 camas no mesmo quarto. Uhum. É como o sistema antigo, né? Um banho muito simples, inclusive em alguns lugares, fichinha que o banho só dura dois minutos. Uhum. Você aprende no primeiro ah, e ele é não legal. te dá duas fichas, porque a água é escassa e é cara na Europa. E nesses locais, no, no quase fora da civilização, então são cidades com 150, 200 pessoas, a maior parte delas, uhum. então pouca estrutura, então você chega, são, são locais muito antigos, você é, aprende isso a tomar um banho rápido, a, a estrutura ela é boa, mas ela é muito antiga, isso também te leva para uma realidade, não tem televisão em nenhum lugar, a menos que você pegue um hotel, que também é raro, mas pode pegar uma cidade, eu, eu peguei nessa caminhada de 40 dias, quatro cidades grandes. Em, fizemos mais ou menos 50 cidades. Quatro foi grandes. Nessa grande você pode pegar um quarto de hotel, dar uma relaxada, vai ver uma TV. Mas se não, albergue não tem TV. Tem horário para entrar, tem horário para sair. Tem uma disciplina rigorosíssima para tudo. Então é, é viver na restrição. Essa, mas essa é a parte boa, essa né? É a parte. Essa é o desafio. É. <laughs> para viver em hotel de luxo é fácil. Fica aqui em São Paulo. É, é <laughs> O desafio é suportar a dificuldade de cada dia. O teu primeiro ensinamento, então, nesse caminho foi se livrar das coisas inúteis que você a, até outrora achava útil, né? Não, na hora que você faz mala, ah <laughs> você, você, uh -huh, você separa umas coisinhas tolas assim, você começa a ver que você levou o documento demais, você leva papel, você leva caneta. Você, nada disso vai ser útil na caminhada, porque não, tem, não faz sentido, né? Uhum. E também a caminhada, vocês vão ver na foto, pessoal, esse caminho francês, você começa nos Pirineus, é muito duro é muito duro. E a gente se desafiou e fez ele no inverno. Então se assim, qual é o bom, a boa época para fazer? É primavera e outono. Eu fiz no inverno e no verão. Então assim, peguei os dois picos, peguei o pico do frio e peguei, da neve e peguei o pico do calor escaldante. Agora quanto tempo que eu voltei? Voltei tem 30 dias, Nossa. né? Então peguei o, esse calor que todo mundo tava falando lá na Europa, eu peguei exatamente ele mas o... então a primeira lição é você precisa de muito pouco para viver e você precisa sobreviver comida está protegido e um teto para dormir de noite e muita água muita água é, isso e é. o caminho francês também é interessante a cada dois três quilômetros tem uma fonte de água potável Aí, natural tem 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 é, é... O, o caminho é estruturado você não vai passar necessidade no caminho sem perrengues, assim, é um perrengue andado. Não, tudo o isso. perrengue é você com é seu aguentar, corpo. É aguentar, é. é. É você aguentar. Isso, essa é a primeira Então noção. vamos começar a ver que a gente tem bastante foto legal aí, ó. Aí você vai explicando pra gente Nossa. aí, começa de que parte, você pode avisar lá pro Gabriel. Gabriel, colocar. aquela, essa primeira aí, dessa, essa, ali ó, uhum. Jean, é de Porto, ali exatamente a estação de trem onde uhum. você desce, o oh, perdão, obrigado, ah, senão o assim, pessoal... eu olho, é. ali é a estação de trem onde você desce uhum. e exatamente onde você começa, você pega o Compostela, gente, já vou mostrar para vocês, é um passaporte, que te habilita a ficar pegando carimbos em todas as cidades que você passa, para que quando chegar em Santiago, eles digam quantos quilômetros oficialmente você caminhou. Pode ser feito de bicicleta, a cavalo, de carro. Então, cada um tem um desafio. O a pé, é claro, que é o pior de todos, né? Mas anda jovem, criança, idoso, cachorro. Tem pessoa com a família, vai com o cachorro. Porque, não, eu não vivo sem meu cachorro. É muito bonito. Ali é o, a hora que eu encostei no poste e atrás estava escrito. Santiago de Compostela, 800 quilômetros. Ux, aí começa ali <laughs> a jornada. Isso, aí a próxima, aí já claro, você começa, você anda, a maior parte do caminho não está em centro urbano, é em floresta, uhum. porque você está replicando a dificuldade do caminho. Ali é Daniel, que foi comigo, meu filho, uhum. então ali a gente começa a caminhar, é, é floresta, mata, é... A, 95% do caminho é chão batido e pedra. Uhum. E muito, muita montanha para subir e descer. Então vamos passando, Gabriel. Agora, este ali, ó. Isso é só. Uh, o, o, eu pedi para o Gabriel se tem como soltar o som para o pessoal. Uhum. Esse é o mais impressionante. É o vento que você recebe contra. Você está na mata. O, cada um passo que você dá, ele te joga para trás. E a dificuldade é exatamente essa. Então, gente, é 25 a 30 quilômetros por dia andando assim. Nossa. Segurando Nossa. nos stick Cuidando para não virar os pés, para não levar tombo. E selecionando onde você vai pisar, porque é pedra em 80% do caminho. É, não, é, não é um não. caminho simplinho, não. Não, é. não é. Então, esse representa bem. E se tiver... O pessoal escutando que a gente conseguiu pôr o som vai ver, é pavoroso o uivo do vento ali. Caramba! É um negócio. Não é. Essa parte aí é bem pedregulhenta. E essa né? é a tal do Pirineus que eles falam que é o mais difícil de passar. Hum. Mas tem que lembrar disso, né? Dois mil anos, 2000, 1900 anos atrás, esse é o caminho que eles faziam para pregar. Santiago vinha a pé, todos eles vinham a pé pregando de cidade em cidade ali então, esse é o caminho, ó. E ali a gente pega, então, como eu fiz no inverno, é tempestade, né? Tempestade de vento, ali é uma tempestade de chuva. Hum. E aí, na próxima, ali ó, mochila nas costas, você, nesse momento, você tá ensopado, você tá no frio, você tá pisando em pedra e água, e tem que ir caminhar. A próxima cidade, às vezes, está 10, 15 quilômetros. Você não tem. Você não tem solução. Tem que ir. Não, você tem que ir, você não pode parar. Se parar, morre. Inclusive. Para os que arriscam demais no inverno, ali então, ó, a sequência dessa mesma caminhada, e começa a nevar, né? Que é para poder ficar bem bom. A gente pegou o dia aberto, pegou chuva, neve tempestade, e aí o frio era tão intenso, aí estava menos 4 graus, e você é, caminha um bom trecho na neve. Você tava com uma capa de plástico, alguma coisa uma assim? Uma capa pra impermeável, impermeável. se não, não aguenta. Não, não, não tem, tem nem como. Não, não tem, é... Você é. tem, tem que ter um bom, um bom calçado, né? É. Como eu falei, dois dois tamanhos maiores, porque no terceiro dia o pé incha tanto que se for o tamanho normal, não entra não no não pé. Entra no não, você tem que estar preparado. Tem que ser uma botinona, né? Dessas de caminhada. Tem, ser, tem que ser, tem que ser tem próprio, é, um, um, Solomon, um Solomon um Tiberland tem que ser nessa ah, linha. Nessa linha pra cima. Porque <laughs> o, comum, o comum você joga em cinco dias fora, né? Ele não aguenta as pernas. Ele não aguenta. É. E os pés, você também tem que ter muita resistência, porque eles formam muitas bolhas. Hum. Não, é, é assim: a cada dia um enduro, né? Você vai piorando a fase que você vai passando. Se chegar em dado momento que você passe uma cidade, mesmo pequena, e você não está bem, tem estrutura para comprar remédio, para te atenderem, para você ficar lá até curar os pés. Então, assim, eles, como ali era muito frio, a gente chegava e eles punham a gente dentro das lareiras. Era muito frio, só faltava entrar no fogo, assim, você tinha que é. aquecer primeiro, secar, ter uma estrutura de secar, de sair do barro. Mas eu eu creio, Guru, que esse esse é o divertido Sim. da coisa. É isso que você está procurando lá. É isso, você não vai fazer ele a pé, daí faz de carro, né? É. Pode fazer de van. Ali as pontes que você encontra isso também é admirável são todas do tempo dos Templários, então em torno de mil anos atrás e, e tem muita construção romana. A estrutura a, dessa antiguidade ela é magnífica. Então você passa muitas pontes que, que é desse tempo dos romanos e depois dos Templários das Cruzadas, né? Ali as igrejas que você vai encontrando no caminho são grandes catedrais. Você encontra em praticamente todas as cidades uma igreja que foi feita para o peregrino passar e rezar. Então assim, a estrutura é católica, mas ela era muito bem montada. Então são igrejas lindas. Uhum. Acho que a próxima foto eu tenho ali um pouco dentro, não, é logo depois. Ali mais um pouco da caminhada uhum. para mostrar sempre assim é a estrada de chão e pedra. Do, esse é do caminho francês específico. Os momentos em que você acha que você não vai vencer, <laughs> e aí <laughs> você já está com a mochila bem mais vazia, tá... <laughs> aprendeu que precisa andar com o cajado, porque é muito pesado o caminho. É, põe uma proteção na cabeça, porque ou o vento, ou o sol, ou a neve, ou a chuva, tudo machuca. Então, você aí você não precisa nem de shampoo, nem creme no cabelo, né? Porque Só... ele nem aparece mais. Vai que vai. Aí, é, igrejas como essa em Burgos, que é uma cidade maior, daí são grandes catedrais, todas, uhum. a grande maioria dessa época. Algumas têm 400, 500 anos, mas muitas têm 800, 900, 1000 anos. E isso é encantador, né? E na Europa, ver essa nossa história é muito bonito. Ali é o que a gente chama de o caminho do peregrino, você encontra essas mesinhas onde você para para descansar, então tem essa estrutura de você poder sentar, dar uma relaxada nas pernas, uhum. tem bastante disso. E o gostoso é que você chega numa estrutura dessa, você vê muita mochila e muito cajado, dá até felicidade, você está encontrando outros caminhantes ali. A gente faz muita amizade no caminho. Ali chega passando algumas cidades que são muralhas, né? são todas em muralhadas também, dessa época muito antiga. Uh, castelos, muito castelo medieval. Esses são os melhores de visitar. Isso aí você, você imagina, e dentro em alguns tem representação do tempo das batalhas de gladiadores, uhum. das, das lutas entre eles. Então você encontra muito dessa história medieval, que é a época negra da humanidade, né? Então, você encontra de armadura, de espada, a história mesmo. A gente, nesse, logo depois desse castelo, a gente passou em Antuérpia. Antuérpia tem um sítio arqueológico do povo de 500 mil anos atrás. Você enlouquece. 500 mil anos atrás. Nossa. É um sítio assim, com ossos, com pedra lascada, com história mesmo da humanidade. Então, você encontra muito da história. Ali, é claro, Você, esse, esse é o símbolo. A vieira para onde ela aponta. Sempre tem a seta amarela, a seta amarela está inteira no caminho. E sempre embaixo, quantos quilômetros faltam? Nesse, se eu não estou errada, 138 mil quilômetros, 138 quilômetros, 138 mil metros. Uhum. Aí eu já estava caminhando, então, há mais de 30 dias neste. Já é bastante. Nossa, é, já, você já não, não sabe se vai continuar. Você encontra também, neste caso ali, é um túmulo. Ao longo dessa história, como ela é muito longa, assim tem muito túmulo de pessoas que, inclusive, escolhem com idade ou com alguma doença terminal, morrer no caminho. No caminho. É, é muito bonito, tem muita homenagem. Nós encontramos. Três túmulos de brasileiros, inclusive nos, nas centenas que a gente encontrou e que tem lá família, uma era de Minas Gerais, que você se emociona muito quando tem a história da pessoa, a família faz a homenagem. E infelizmente também, é claro, tem pessoas que morrem por acidente, tem que tomar muito cuidado no caminho, né? Hum. É raro, mas a gente tem que avisar isso, tem esse aviso, eles tomam muito cuidado com a gente, qual é o telefone que você tem que ligar, como chamar socorro porque não chega fácil nesses locais, é, né? não, é ruim, não chega. Hein? Às vezes você tá com um, um socorro a 100, 200 quilômetros dali, não tem algo perto, né? Mas a gente passa em muito em muito túmulo, em muita homenagem. Aí o pessoal passa e põe as pedrinhas para falar é, que passou tá, por ali é, passou ali. é muito bonito. A história dessas pedrinhas é que você coloca fazendo um pedido e quem passa depois pode derrubar para cumprir o pedido de quem pediu. Então muitos põem, e muitos tiram. Muito Meu tira. papel foi tirar pedrinhas em todos os caminhos. Eu escolhia duas para tirar. Dois daqueles centenas que passaram naquele dia ali vão ter seu pedido atendido. Hum, que legal. Ali também, sempre o símbolo inteiro, o caminho inteiro, em todas as trajetórias tem esse símbolo que o governo põe para cuidar da gente, né para encontrar o caminho. Ali, 33 km aí gente já estava 38 dias andando. Faltavam 33, a gente parou nessa cidade. No outro dia andou 25 e deixamos, escolhemos que o último dia ia ser mais leve, a gente andou 8 quilômetros finais para chegar em Compostela. Vocês viram que o tempo inteiro? Eu pus algumas fotos para mostrar as roupas, a capa, a gente pegou só tempestade, chuva, neve, frio, vento. Realmente não foi fácil. Nós pegamos uma época em que o desafio é maior. Ali, Santiago de Compostela, a grande catedral. Quando você chega, só de ver de novo, gente, 18 meses depois, o meu coração bate forte. É uma emoção, Guru. Você é, ao, é um estado vibracional. Quando você chega em Santiago, o mundo chega, porque todo peregrino, todo dia, chegam as centenas, se não aos milhares. Uhum. A comemoração, o choro, o abraço, todo mundo se joga nessa praça no chão e você fica olhando. Você realmente fala assim: eu fiz 800 quilômetros a pé. Nossa, é de... No meu caso, com 58 anos. Então, de digo: qualquer um pode fazer, né? Então é esse esse momento é mágico é quando você se depara de frente para a catedral. Aí essas foram as fotos, né? Que você, tem tem você mais Gabriel? Tem mais? Esse não. É essa o... foi a última que é do caminho essa é do, do caminho, caminho francês. francês. Depois eu ainda tenho que vir no parte 2 para mostrar <laughs> o caminho português que também tem aí sim tem algumas coisas interessantes eu tenho o botafumeiro é o maior incensário do mundo uhum. que eu peguei no caminho português. Eu trouxe a filmagem também para a gente fazer um programa. Uhum. E quando você chega ali, você procura a central do Peregrino. Está aqui, ó, Guru. Não sei se você consegue mostrar pro pessoal. Sim. Olha aqui. Vamos ver se aparece aqui. Pergunta só. Aí. Aqui, pera lá, aqui. ó. Você uhum. tem que pegar um carimbo. Se a gente vira o um maluco <laughs> da estampa. Um carimbo de cada local, porque. Tem que pegar dois por dia em, na mesma cidade, que é o que prova que você realmente passou por todos esses caminhos. Uhum. E aí, quando você chega lá, você chega, ganha o caminho, o carimbo final, uhum. que é aqui o carimbo do o peregrino de Compostela, eles encerram, fazem a conta e aí te entregam o seu prêmio, a Compostela. Dizendo aqui, neste caso, 779 quilômetros a pé, e você ganha o certificado de que você é um peregrino de Compostela. Isso aqui, você precisa andar pelo menos 100 quilômetros a pé para ter um certificado desse. Então, se alguém tem um desse, andou 100 quilômetros a pé. Já é muita coisa. Que é muita pé, coisa. Nossa. Neste caso, foram 779 quilômetros oficiais e a gente sabe que andou mais de 800, porque você anda muito nas cidades. Né? Tem cidade que você pega uma Burgos ou uma Lyon, você tem que andar o dia inteiro para conhecer. Tem museu, tem igreja, tem ponte, tem história. né? Então, a gente caminha, caminha dentro da cidade e daí segue o caminho. Mas esse é, o, esse é, o meu troféu, hum. que é o, o meu compostela. Legal. E o que, que aconteceu na casa de los deuses que você ia contar para Ah, eu curiosa? falei, <laughs> que foi? Esse foi. <laughs> Nós, você se, você acaba se perdendo, porque às vezes você se distrai. Tem muitos chega em pontos que tem encruzilhada se você não prestar atenção para onde a flecha tá ainda a flecha amarela você pega o caminho errado nós pegamos um caminho errado e entramos numa floresta uhum. e aí a gente começou a caminhar muito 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 nós já tínhamos andado mais de 20 km o, o Daniel olhou no site quando pegou o site ele falou faltam 14 quilômetros aquele dia nós ia andar 20 então a gente já estava perdido os 14 que faltava e não tinha nós estávamos sem almoço era quarta tarde não tinha como chegar não, não tinha outra cidade então nós estávamos muito esgotados e sem energia e ele encontrou um banco e deitou um pouco no banco e falou eu não consigo andar nós vamos passar essa noite na floresta ele disse, não não tem como andar esse eu eu tô sem energia e com fome cansado e nós naquele trecho como a gente se perdeu nós não tinha encontrado mais água não deu mil metros deste banco nós resolvemos andar mais um pouco nós encontramos um local fascinante era quase um hotel cinco estrelas, ao ar livre, sem ninguém. Tinha uma placa, os deuses te deram isso. E lá tinha café recém-feito, olha a minha arrepia, porque é muito lindo. Café quentinho cheirando bolo quente, todos os tipos de fruta, umas 60 camas arrumadas, é, tinha rede, se você quisesse passar a noite, local para tomar banho, tudo completo, nada, só um recado. Você não paga nada aqui. Então, nós esperamos que eu não vou mexer. Eu disse, imagina. Eu não sei de quem que é isso, nós esperamos um tempo, aí eu falei, mas está escrito que você pode. Fiz um suco. Eu disse: vou fazer um suco de laranja. A laranja, eu disse, não tem perigo. Abri, fiz o suco. Daqui a um pouco vem um rapaz. Lá do fundo ele falou assim: não, é, a gente cuida de quem tem dúvida, você pode pegar o que quiser, você pode dormir aqui, pode tomar, você pode morar aqui. Isso aqui foi feito para o peregrino não se perder. E se caso se perder, tem onde ficar? Tinha remédio, tinha, é completo, assim, é um hotel completo. Era inacreditável mesmo, com muitas almofadas no chão, muito cobertor, porque era muito frio. E aí o Daniel ficou num canto descansando. Eu fiz um bom almoço cinco da tarde. E eu perguntei para o moço: é você que cuida daqui? Ele falou assim: não, eu moro aqui perto. Isso aqui é dos deuses. Eu disse: não, mas quem sustenta isso? Eu estou falando. Isso aqui todos os dias está assim. Isso é dos deuses. E a gente saiu de lá, feliz da vida. Nós não sabemos o que aconteceu, porque o rapaz sumiu. Uhum. Comemos à vontade, ficamos umas duas horas descansamos, já estava anoitecendo. A gente fez os 14 quilômetros em menos de uma hora, chegamos na próxima cidade e nós estávamos como se tivesse acabado de acordar. O que aconteceu, eu não sei. Quando chegamos lá, nós falamos: Ó, a gente se perdeu e passou ali. Nós mostramos: tem um carimbo aqui, gente. Nós mostramos, não encontramos nenhum peregrino que tivesse esse carimbo, aqui a Casa de los Dioses, em vermelho. Nós não encontramos ninguém que conhecesse esse lugar. Então. Mas a gente não sabe até hoje se ele é real ou se ele não é, ou se ele é algo assim tão providencial que alguém muito rico deixou ali e põe alguém para para cuidar. Porque não tem lógico. O café estava quente, o bolo estava recém-feito, as frutas eram todos tinha fruta de todos os tipos. Aqui no Mercadão de São Paulo não tem fruta como tinha lá. Mas era uma mesa gigante de banquete. Mas é isso. Então esse foi o foi o ponto para nós assim que mais mexeu a nossa alma. Foi legal demais, né? Belíssima Aí a gente fica na dúvida. Eu vou procurar depois se existe ou se a Suzy Maria foi para a quinta dimensão. Mas o lindo foi a energia que a gente ganhou ali. Nós não tínhamos mais condição de andar. E aí, quando nós saímos, ele falou: ah, os 14 quilômetros, vamos enfrentar. Estava naquela neve. Como eu não sei? Antes de anoitecer, nós estávamos nos 14 quilômetros, nós fizemos ele, porque é físico, uhum. e a gente estava antes de anoitecer lá, anoitece cedo no inverno, e a gente estava descansado. Que legal, hein? Foi maravilhoso. Incrível isso, incrível. É. Vou falar um pouquinho agora do seu curso de frequenciamento, que é um sucesso absoluto. O meu irmão, que é o Rafael Praça, fez. A minha mãe também fez. Ela amou, ela falou: nossa, esse curso realmente. E olha que ela estuda bastante essas coisas de espiritualidade. Ela falou: esse curso da Suzy fez eu repensar umas coisas, umas coisas novas. Eu quero que você fale desse curso, Harmonia Cósmica incrível e vai ter descontão aqui para pessoal do café com o guru pode falar que é bom demais esse curso hein? Que, que que lindo obrigado guru eu vou lançar eu já, já fiz eu faço esse curso gente há mais de 30 anos até porque teve alguém que perguntou: você começou agora eu disse, não Há mais de 30 anos, o que eu não conhecia o guru e o a no paranormal e não alegria de viver. Mas eu faço há muito tempo, então eu estou lançando, agora eu estou chamando de 3.0 São Paulo, porque é a minha fase em São Paulo e não em Santa Catarina, onde eu fazia ele. Então, o Frequenciamento Harmonia Cósmica é aprender a ler a leitura de campo magnética das pessoas com muita tranquilidade. Estou lançando esse curso, ele começa oficialmente daqui uns 40 dias e você entra com o cupom aí para ganhar 10% guru. Põe guru, ganha 10%. Eu, inclusive, em gratidão ao guru por ter dado esse espaço aqui, já falei que lá no meu canal também eu vou pôr, o cupom vai ser guru. Então você ganha 10% de desconto e pode aí ter a oportunidade de fazer o curso de frequenciamento, de leitura, é quase, eu não chamo de leitura mediúnica porque a gente não usa as entidades espirituais. É uma leitura de campo magnética. Mas usa toda a estrutura mental e energética da pessoa. Qualquer um pode fazer. Qualquer um pode fazer. Quem já é terapeuta, quem quer ser terapeuta e quem só quer aumentar o raio de conhecimento. Como foi de sua mãe? Sim, ela falou, é... quando ela entrou, ela disse: Eu quero fazer um curso para usar lá na minha igreja, lá na comunidade, para ler melhor as energias. Algum, energias. Então é para todo mundo. E se uma pessoa, às vezes, tem uma empresa, ou se ela trabalha, é advogada, qualquer coisa, é pintor. Pode fazer também que vai conseguir lidar melhor, né? O frequenciamento. Eu não é... tenho dúvida. Ele... Não, o frequenciamento abre caminhos. Quando abre. você abre caminhos, porque você lê as energias. Lendo energia, você sabe as energias que não estão boas, aprende a vibrar positivo e muda o seu caminho. Para fazer negócios, né? Negócios é. qualquer, eu estou falando. Se você. Eu uso qualquer profissão, se é pedreiro, pintor, açougueiro. Dá para fazer mesmo advogado, engenheiro, porque é legal. Você está numa reunião, se você sabe fazer frequenciamento, você já está percebendo o campo de onde vai dar certo, aonde vai dar errado. Será que eu aposto aqui ou aposto ali? Essas dúvidas vão ficando cada vez menores. E você assim. só participa de, um, de uma negociação se você souber que está bem, que o seu campo está bom. Então, é isso, você aprende a ler você, a ler o ambiente e a ler as pessoas que estão ao é. seu redor, sem invadir na vida delas, porque você não, não entra não na emoção dela, não há necessidade. É. Mas você faz uma leitura clara do que está acontecendo. E os terapeutas aí eles complementam, porque usam muito para trabalhar a cura de todo sentido, cura emocional, cura física. O terapeuta usa muito o frequenciamento, depois que aprende. Que legal! Então eu preciso fazer esse curso, eu ainda não fiz. É maravilhoso demais. Todo mundo que fez, da minha família amou. Né? A Suzy formou várias pessoas naquela turma lá, foi legal demais. O pessoal sempre quer mais, só elogios. Então aproveite, ó, o QR Code tá aqui com descontão. O cupom é guru, facinho de você usar e você vai mudar a sua vida. Serve! Para todo mundo, você não precisa ser médium, não precisa. Ah, eu não vejo nada, não vejo espírito, não tem problema. Eu também não vejo nenhum espírito, mas eu sei um pouco de frequência, e o pouco que eu sei, eu quero aprimorar. Aqui com a que ela é uma grande mestra, né? Então ela já faz isso há muito tempo e ela, a gente confia 100%. Pode se inscrever que você não vai se arrepender e ainda vai me mandar uma DM lá falando: "Guru mudou minha vida", porque muda mesmo a, a relação, né, entre a Muda? As coisas. É muda a pessoa mesmo. abre, a, abre a, a, ela desperta coisas que já estavam dentro dela. Abre a mente bastante, abre a consciência ajuda mesmo. Maravilhoso, Obrigado. então não perca essa oportunidade, eu vou criar vergonha na cara e fazer também o que eu preciso, frequenciar os meus entrevistados aqui. Mas ia ser legal, é, ia, ia ser, ser. Bom, né? <laughs> claro que é ia. É bom demais. E também, você estava contando aqui antes da gente começar, né, que você viu uma casa fantasma, o que, que aconteceu lá? Ah, nessa... também, também, essa história também é muito boa. Como eu fui com o Daniel, o Daniel, meu filho, ele não segue a espiritualidade, isso não é problema, porque Uhum. A questão é, é, é ser ético e não, e não ser espiritualista, mas não segue, apesar de estar sempre do meu lado. Então, ele é cético e é um agnóstico. Algo existe, mas enquanto não me provarem, <laughs> enquanto eu não ver e eu tocar, não, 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 não acredito nós entramos numa dessas casas e eu vi quando eu entrei era uma casa muito antiga já essa era uma casa especificamente de mil anos atrás uhum. e a gente não tinha nós estávamos muito cansados nós decidimos parar no meio do caminho e nós entramos no Airbnb e tinha essa casa para alugar tá. então primeiro que não era um albergue com um monte de pessoa né Aí. e a gente chegou sozinho tinha lá uma senha para abrir abrimos a porta quando entrou Guru aquela casa de pedra antiga ela tinha na escadaria todos os bonecos de marionete muito antigos bruxas é, gnomos mas era pensa assim num boneco de mil anos quanto de poeira tinha nele Nossa. então quando a gente entrou assim dá um impacto assim choca tinha umas panelas gigantes nas paredes porque o cara pegou tudo que era antigo da casa e pendurou como decoração então a casa era muito antiga e você subindo as, as escadas de madeira elas rangiam muito. Então é a casa do terror. Nós subimos no, no quarto que era no terceiro andar. Você ficava com a cabeça se levantasse batia bem pertinho do teto. Dada a canseira ser é a única opção naquela cidade é uma cidade de, de não, não mais que 100 pessoas e só tinha aquela casa e não tinha ninguém nela. Nós falamos, Vamos ficar. Fechamos bem a casa e ficamos. E eu vi os fantasmas, claro que eu vejo. Eu vi a loucura que estava. A casa era lotada, até que acho que quase ninguém habita ela. E fiquei quietinha, eu pensei, não vou falar para Daniel, porque aí ele descansa e não vai ter medo nenhum, né? Aí daqui um a pouco ele desce lá e falou assim: ah, vou descer, ver se tem alguma coisa lá embaixo, na cozinha, eu vou pegar uma água. E demorou para subir. Aí quando ele sobe, ele fala: Eu tive que esperar, o que foi? A coragem. Ele disse, Desceu, desci. Ele disse, mãe, tem muito fantasma aqui. Olha as pessoas andando, olha o barulho. esses gritos eu escutei. Isso. eu sei que nós estamos sozinhos isso mas foi apavorante então ele ficou ficou assim mais de hora lá embaixo <risos> <Comendo>. <risos> e quando subiu fechou a porta e falou ninguém se mexe nessa casa de manhã quando o sol raiou a gente saiu correndo de verdade correndo foi assim descer sem olhar para o lado nós descemos aquela ah. escada ali e fomos embora aquela casa tem fantasma de mil anos então assim foi, aquela casa foi tétrica pena que eu trouxe foto, não trouxe foto trouxe foto mas ah. a, as fotos também arrepiam Posta no seu Instagram, eu, eu pessoal... vou postar. Eu ah, ponho lá, ó, Do ah. alegria de viver, tá aqui o guru, tá aqui a foto da casa. <laughs> Posta lá. Você vai ver os, aqueles aqueles bonecos, aqueles fantoches de bruxa. Aquilo dava muito medo, com os narigão feio, talvez pela poeira e pela, pelo antigo que era, né? O, o jeito que tava. Foi pavoroso. Mas aí tá a prova que não foi só eu que vivo vendo fantasma. Até quem não acredita. É, até tanto. quem não acredita. Não. Dali se. É, se... <laughs> não dormiu. Qual que é não, o teu me... Instagram para o pessoal ficar curioso lá para ver? Ah, tá fotos. ótimo. É Medium.talks. Medium.talks. Medium. Ponto... Tá. Inclusive, né tem um programa, Medium Talks, ah, é. que é maravilhoso lá. Sempre eu tô assistindo lá. Lá é também assim que nem o café, mais curtinho, né uma hora e vinte demora o seu ali e tal. Isso. E ali tem os papos lá. E isso vai é de para... Para médiuns ali, né? Você tem um papo bem. Como eu digo assim, é, é, eu ia falar uma linguagem mais técnica, mas é, é bem. É, é o share certinho ali, né? Um negócio assim, é, é duas pessoas que entendem muito do assunto. É isso, isso mesmo. Meus <laughs> convidados vêm falar da história de mediunidade deles, do, que, do trabalho que eles fazem. Mas é isso. É no, bem no legal. YouTube, esse é o trabalho. Medium Talks, né? Ali você escreve lá que você vai ver um, um podcast que a Suzy Maria apresenta. E eu vou estar lá, finalmente eu vou estar lá no Medium Talks. Vai estar, vai, vai ser uma legal. honra. Demais. tava esperando, guru, a sua agenda tá certo. <laughs> e aqui eu trouxe também, gente, uhum. olha aqui, ó, esse é o maior símbolo de Compostela, que é você ter na mochila a Vieira, né? A ostra. Porque aí quem te encontra no caminho sabe que você é um peregrino. Então, esse é o símbolo de respeito do peregrino de Compostela. Quando eu cheguei em Madrid, que eu estava voltando, eu estava com essa concha na mochila. Nossa, eu adorei. Assim, onde eu passava, eles falavam: um peregrino, um peregrino, a peregrina. E isso dava uma satisfação do tipo assim: lá vem a louca que andou quantos 800 quilômetros, né? Quilômetros. É, então, esse é o símbolo Caralho, maravilhoso é só que, legal. que é a, a Vieira com o símbolo dos, das cruzadas. É um símbolo incrível. Deixa eu falar, então, de uma coisa, né? Vocês podem encontrar isso, eu vou explicar, porque é, é confuso, mas eu consigo explicar. O áudio secreto do guru que a Suzy Maria ouviu, então tá aqui, ó. Pra quem quiser adquirir o áudio, eu vou deixar aqui. O que que aconteceu? Eu vou explicar, porque tem muita gente que não tá entendendo, mas é o que aconteceu. Eu fiz um áudio antes do Paranormal, com a voz do Zé Graça, que, é, que sou eu mesmo, só que ela tá sintetizada, que ela é fininha. E era um áudio para você fazer um canal de sucesso no YouTube. Essa era a premissa. Então, se você comprar, vai estar escrito lá como fazer um canal de sucesso no YouTube. E a Suzy oh, comprou o áudio. Ela teve essa, né, essa sacada genial para acho que se distrair lá no, no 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 caminho de Santiago de Compostela e você percebeu coisas inéditas lá nesse áudio, né? Então ela vai falar aqui em primeira mão que eu tava esperando ela falar para não ficar falando por ela. Eu achei incrível, Guru, porque você faz um áudio com um roteiro muito bem elaborado e é muito bem elaborado mesmo, é, sobre como sair de todos os teus medos e crenças limitantes. E eu comecei a escutar e vi que eu fiquei muito animada, assim, eu, eu escutei os primeiros 55 minutos e falei: assim, "Nossa, quando eu terminei, eu falei: assim, "Faz sentido". Aí escutei de novo. E me deu um gás muito grande. Então eu entendi que você criou ali um código de, de tirar energias negativas. Esse é o código que está ali. E quando você retira energia negativa, a prosperidade vem, porque vem o trabalho, vem o ânimo, vem a saúde e vem a prosperidade. Então eu caminhei, escutei várias vezes, não foi só uma, não, nem duas. Eu escutei porque eu pensava, estou cansada na segunda caminhada na portuguesa. E eu escutava o seu áudio, então eu caminhei com o Zé Graça, com o maior é. prazer. Mas é um, é um código de tirar crenças limitantes. Muito legal. E quem quiser adquirir um áudio, você escuta, é fácil. E após isso, ainda é um projeto né, que nós estamos fazendo, vai virar um projeto que você propôs lá, muito, muito interessante, né? De fazer isso virar um livro, não é uma coisa maravilhosa. Ainda que quando esse capítulo sair isso, não. Vai estar pronto, mas aí vocês vão procurando nas nossas mídias lá que vai acontecer. Logo você vai poder oferecer esse livro, porque essa foi a proposta, porque e realmente o roteiro é quase de um filme. Você vai construir, né, Guru? Como, uhum. como não errar no YouTube? Como fazer? Quais são os erros que você já tinha cometido? É. Os outros, os famosos. E você vai construindo, construindo. Só que de, de um determinado ponto em diante, não é mais sobre YouTube, é sobre é, sua ele vida. Muda, é ele muda, muda para a sua vida. Eu, assim, ah, eu ensinei. Agora, é <laughs> cria, cria coragem e faz uma vida melhor. Ele vai, ele vai se construindo e do meio para diante, ele realmente passa esse código então é isso aí eu pedi a ajuda da Suzy Maria na verdade ela comprou espontaneamente depois Foi. que ela acabou fazendo tem o áudio para quem quiser escutar é legal demais mas repito tem pessoas que não estão entendendo tá escrito lá como fazer um não é um acabou virando um... uma espécie de um áudio de autoajuda mas ele é um... um áudio para construir um canal no YouTube então Código decifrado com 888, tá cheio de mistério. Eu nem sabia o que eu tava fazendo, mas eu fiz e deu certo. E a, e a Suzy Maria falou: tá legal demais isso aqui. E eu falei: que bom que você gostou, que a gente tem que confiar em quem já trabalha com isso há muito tempo. Tal. E eu fiz meio que, meio que quase que mediunicamente. Ali. É inspirado. É, Aquele, que esse é... Ali é inspirado porque quando, quando eu pus no papel todos os passos, eles, realmente ele vai <laughs> subindo a montanha. É. Ele vai construindo mesmo e numa lógica que você pode não ter percebido na época, mas. Não percebi. É, tá muito bem montado. A, a, a essa virada que ela fala, vocês vão perceber, quem tiver o livro ou o áudio, o livro ainda não existe. Ele vai existir, a gente vai lançar aqui no paranormal também. Aí vocês vão perceber que é uma virada meio porque o negócio perde o sentido e vai para outro lado, assim, e fica com sentido no final. Muito bom, então esse é o áudio do guru. Aproveitem que é legal demais. Fiquei muito feliz. O o que que você tirou assim dessa primeira parte que a gente conversou? A gente falou a casa de Los Deus. Você me ensinou muito, me deixou com vontade de ir lá, tal. Se fizesse assim um, um apanhado do que você aprendeu, no caminho de Santiago de Compostela para porque o que eu vejo aqui no, tanto no café quanto no Paranormal as pessoas muito desanimadas sempre falo isso mas esse é um clichê que é real infelizmente as pessoas estão desanimadas com o emprego com o casamento com sei lá um desânimo meio que geral isso o que que você que teve que enfrentar um monte de problemas lá já enfrentou um monte de problemas na sua vida o que que você poderia passar de, de mensagem legal pro pessoal aí se inspirar lá você descobre que não tem companhia melhor que você mesmo e que você, tendo a missão de sempre chegar inteira no, no seu próximo destino, você realmente passa a se cuidar, prestar atenção no que você sente, no que você está pensando e você fica nessa solidão no caminho porque você vai encontrar muitas pessoas, mas todas estão no seu passo e cada uma quer chegar no seu destino. Então você não tem tempo para parar e conversar. Realmente é um. A gente fala bem caminho para todas as línguas do mundo passam por você, mas as pessoas passam e você fica. Então aí você começa a observar no, no terceiro dia você já começa a fazer isso. Você vai abandonando o teu dia a dia e vê que não tem companhia melhor que você. Então é, é isso. E em cada pessoa que passa, quando você tem a oportunidade de conversar um pouco, todas estão buscando a mesma coisa: se encontrar. O caminho de Compostela é feito para principalmente acho 90% do que caminha lá a pessoa vai para encontrar um novo sentido na vida enquanto você recomenda para quem tá assim é... você pretende fazer excursões guiadas para lá eu quero fazer porque eu fiquei ah. apaixonada como eu fiz caminhos muito diferentes eu já tenho hoje na cabeça um roteiro um roteiro para poder guiar as pessoas porque eu fiquei pensando se é tão bom assim você ir num grupo de 10 ou 15 e parar nesses pontos para fazer meditação para fazer projeção astral Olha que legal. lembrar teve um caso que a gente passou na ponte de la Reina que teve muitas. Uh, muitos gladiadores lutaram ali. Dava para escutar eles. Então, Oi. fazer uma meditação nesses pontos. Aproveitar mais a caminhada então sim, eu pretendo é. fazer algo guiado. Você que já analisou milhares de pessoas, né, atendeu com muita maestria tudo, eu tenho uma impressão, aí você pode concordar ou discordar, que eu acho que os, pro os problemas das pessoas, eles são assim, 90% é inventado, parece assim, né? Eu tenho essa impressão que é uma coisa meio criada, que esse caminho, ele bota você na linha da vida re não real de fisicalidade, mas real de forma energética né, assim é, é, ele, ele coloca você no, nos trilhos vamos dizer assim é não isso é isso? Mesmo. é isso porque lá você não tem como você fica longe de mídia longe de tv isso já é um, um diferencial muito grande é... esse seu afastamento momentâneo da sua do seu dia a dia então isso já causa um impacto muito bom e você fica positivo porque você vê pessoas ali com mais idade com menos idade com mais dificuldade todas caminhando a mesma estrada desejando o mesmo pão e o mesmo albergue. Então você ganha simplicidade, você diminui sim os seus problemas e você se encontra. Você, não tem como não se encontrar. Tira os dramas, né? Na verdade, porque acho que a vida é cheia de drama. Aí, as pessoas falam assim: ai, que comida é essa? Não sei o quê. Se você vê um pãozão seco ali, você oh, fala: que delícia. Pão com queijo e Ramon era pão, queijo e presunto, era o menu melhor ah. do dia. E a outra: você não tem a quem, a, a quem a criticar, quem a acusar. É. Ninguém te pôs no caminho, é verdade. Não, ninguém te pôs lá. Não foi lá. teu marido, não foi a tua Nada. esposa, não foi teu filho. Você vai criticar quem? Se você está é com você. você, é você. É então você passa a se cuidar mais, prestar atenção em você. É, é muito bom para o físico, que não, põe, põe numa, num condicionamento físico bom. Então é, tem um fato também que aconteceu que é muito interessante, que algumas amigas que já tinham feito uhum. é, me falaram, que é... Você encontra o que eles chamam de os, os médicos do astral. Uhum. Tem uma amiga que virou o pé, praticamente quebrou, não tinha condição de continuar andando. E todo mundo fala isso, espera. E ela ficou esperando. Eles têm. Eu também vi esse esse ser no momento que eu precisei. É um senhor de uns dois metros de altura, muito grande, muito forte, com um capotão gigante. E ele vem com pomadas e ungüentos. No caso do pé dela, ele deu a pomada, passou um ungüento e falou: põe o, o, o sapato. Ela pôs e o pé curou então ela me contou faz assim, eu quero ver para crer já tinha andado uns 30 uns 30 dias até mais pensando está terminando a caminhada eu não me machuquei nem ia eu disse mas não encontrei só que eu encontrei uma boliviana com os pés muito machucados hum. e aí logo depois veio aqueles passou por nós o senhor era muito grande com um capotão gigante e ele veio com, com aquele capuz na cabeça ele veio ajudou a moça com o pé e foi embora e nós ficamos olhando e falamos tem que ser o médico, mas ele fala normal com você de cumprimento, só que ninguém mais vê ele. Ele vai, faz o que tem que fazer, dá o um unguento e vai embora. E daí você pergunta se você vira, nós ficamos procurando, né? Porque você encontra as pessoas de volta no caminho. Ninguém vê ele no caminho andando só ver ele no momento que precisa quando se machuca. Chega. Então você teve duas, duas intervenções meio que miraculosas ali essa, essa do hotel né do hotel o FFA, hotel, dos do deuses, hotel dos deuses dos <laughs> deuses no meio do e, mato. e esse espécie de, de, curadora de curador gigante aí é. que aparece para é porque assim são vários conceitos né isso que todo mundo fala somos um e ali você percebe bem isso né que está todo mundo do mesmo caminho, para ter só um pão, uma água, uma cama, uma coisa. A vida simples, ela é mais efetiva do que. Eu, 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 não é uma crítica, eu amo os Estados Unidos, amo, amo, que eu adoro ir lá, acho que o meu Dharma está lá, inclusive. Mas, quando você vai lá, é sempre aquela tem que ter o Tesla mais novo, o iPhone mais, não sei o Isso é uma certa perturbação nesse caminho de Santiago de Compostela, uma coisa bem europeia mesmo, mais cult assim. Você se sente bem com nada com nada. Você não precisa ter um Tesla não precisa ter o um iPhone 17 a inteligência artificial não sei o quê porque a gente vai pondo esses problemas na cabeça né aliás as pessoas né querem vender esses problemas para gente como se fosse alguma solução e lá eu acho que você percebeu perfeitamente que dá para viver como na época dos apóstolos isso mesmo e eu lembrei eu lembrei desse curador porque justamente isso também você passa alguns perrengues, em nenhum momento eu vi alguém que não foi acudido, seja pelos caminhantes, seja pelas pessoas da cidade, alguém te acode. Então, esse foi eu, eu lembrei porque é isso. Também você está você só com você, mas não está sozinho. Ah, legal demais. É. Deixa eu dar a dica também aqui, ó, que vai começar a turma de yoga da Humani Amor. Olha só que legal. Minha mulher faz esse curso. É um curso intensivo com várias práticas. Olha só que legal para vocês. Formação em yoga online e presencial. Você vai saber sobre a anatomia do corpo, respiração, tem as práticas físicas. É incrível, é uma verdadeira imersão para você. Você pode até se formar e virar professor de yoga ou também só praticar, né? De uma forma bem intensa. É da Humana e Amor, tem bastante pessoa que procura. Eu amo a Humana e Amor, então tá aqui essa dica para vocês. O link tá na descrição do vídeo. É incrível! Incrível esse curso, incrível mesmo. Você procurou e falou assim: quero aprender sobre mantras, yoga, anatomia do corpo. Vai lá que você vai ficar assim, abismado com o tamanho do conhecimento que vem lá da Índia, porque é incrível. É incrível o conhecimento lá na Humana e Amor. Minha querida Suzy Marial lá quando é bom passa rápido demais, já tá acabando. Vamos falar de novo do curso de frequenciamento, porque é legal demais, dá aquela última chamada pro pessoal se animar, porque é sucesso absoluto, hein? Eu vou repetir de novo. Meu irmão fez e ele tá atendendo já com o curso. Então se você tá meio com a vida meio assim, tá, não sei o que fazer, você pode virar um terapeuta e é uma arma, é uma ferramenta, né? Eu falei arma, mas é uma ferramenta incrível o frequenciamento para você começar a atender já. Isso mesmo. E ele é para todo mundo, né, guru? A gente e o que nós fazemos? 50% das primeiras aulas são só ao vivo, não são gravadas. Elas são a elas são inéditas e nós fazemos metade da aula atendimento de casos reais. Então é fantástico no, no, nas turmas que a gente acabou de fazer. Eu começo pondo casos reais e eles fazendo a leitura do nada. No primeiro dia já fazem uma leitura, eles acertam 50%. No sexto dia de aula de prática, eles acertam 100% num nível. Quase absurdo de falar apenas um detalhe e eles falarem o que está que acontecendo, ou na casa, ou na pessoa, ou no pet, e, e, ou no, no ambiente. Então é magnífico. Então está aí o convite para fazer comigo de novo o curso de frequenciamento à harmonia cósmica. É muito legal. E, e você sai bem desse curso na prática. Eu estava conversando com a minha mãe, ela falou: ó, oh, Suzy, manda para a gente fazer os exercícios. Não é aquela, aquele curso assim que você fala: Ah, vou fazer e deixa jogado lá, não. Tem um acompanhamento para você você vai fazer o investimento e você vai ter o retorno real, real, vai voltar você vai falar nossa, valeu o investimento. Isso mesmo, isso ensino é projeção astral, ensino deslocamento, quero te dar um presente, eu quero te dar o que eu tenho de mais precioso do caminho aqui pro cenário de vocês. Ah, que é a concha aqui já, do ó. caminho de Compostela. Que coisa linda, vai ficar figurando aqui no nosso cenário, ó. Vamos falar para o Gabriel colocar na geral aqui, ó. Vou colocar aqui na Isis aqui, que é a deusa, né? Da, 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 do amor das mulheres aqui, olha só que legal. Vai ficar aqui, ó. Primeirão lindo, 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 lindo. Aqui, ó, aí, muito, toda essa muito... energia de, essa energia de ânimo, de vontade de viver, guru, de peregrinação, né? Que, que, a, que a gente faz aqui nesse programa, é isso, né? A gente tá caminhando cada dia, uns 800 quilômetros aqui, <laughs> chegando nas casas. Então, eu fiquei muito feliz que você teve esse ato de generosidade de dar a peça mais importante. Da sua viagem aqui, ó. Vai ficar junto com a lei, com o guru, ou com o guru no café, com o guru, com todo carinho, com todo respeito. A Suzy sempre surpreende a gente aqui com os presentes. Vai ficar aqui, ó. Sempre vai aparecer aqui. Na câmera, quando o Gabriel colocar ali, vai aparecer sempre, vai acompanhar a gente, ao maravilhoso, já tá aparecendo ali. Muito bem. Obrigado, Suzy. Obrigada. Muito bom quando você tá sempre aqui. Não perca a oportunidade do curso de frequenciamento, que eu falo de verdade, né? Quando a gente confia, a gente traz várias vezes no programa e eu falei para o meu irmão e para minha mãe, que são as pessoas que adoram, que querem melhorar. Né, e eles fizeram e adoraram muito, muito, muito. A gente tem a história muito legal com Maria que a gente vai contar num capítulo do Paranormal. Vai ter, deve né? ter com o Ronaldo, Ronaldo Ramalho, vai, vai vir com o Rafael. Então, tem muitos capítulos aí que a Suzy já faz parte da família paranormal aí, com certeza. Obrigada de novo, Guru. Então é isso, até a próxima. Deixe o seu joinha. Comente muito, que é muito importante eu vou ler os comentários, a gente responde quase todos, porque eu adoro ler o que vocês escrevem aí no Cafezinho com o Guru. Só me resta ter gratidão e abençoado seja esse programa sempre o Café com o Guru. Até a próxima.